mundo da tecnologia chegou para ficar. O brasileiro é um dos povos mais antenados do mundo quando o assunto são os computadores. E nesse vasto campo tecnológico, cresce o percentual de trabalhadores que se dedicam a trabalhar com manutenção de hardware. A área de tecnologia sempre tem emprego sobrando. Nunca vai faltar emprego nessa área. O Igor tem 15 anos e é apaixonado por tecnologias. Tanto é que decidiu desde já aproveitar para se qualificar no mercado. Eu sempre gostei de informática, da área de computador, de mexer em computador. E apareceu a oportunidade para mim vir aqui para o Instituto Mix. Com o curso de manutenção de computadores, você vai estar apto para trabalhar em um ramo que não para de crescer, o da informática. Manutenção e formatação de computadores, notebooks e rede, tá? Desde fazer cabeamento, a instalação de rede, compartilhamento e Windows Server. Vindo para cá, vai aprender o básico para entrar já no mercado de trabalho e a consertar pelo menos qualquer erro que tenha no computador. E você, jovem ou adulto, a hora é agora. O Instituto Mix vai te ajudar a aprimorar seus conhecimentos em manutenção de computadores, para você trabalhar em casa ou abrir seu próprio negócio.